7h20, eu estava escutando um barulho que parece de grilo aqui. Aí eu abri a janela, parou de fazer o barulho. Ouviram? Às vezes eu penso que é grilo, aparece rato em casa, né, quando eu ouço esse barulho. Então, cri-cri. Vamos ver se faz de novo. Esperar um pouquinho. Tem carro aqui na frente agora. O grilo, tudo bem, o problema é que muitas vezes que apareceu rato aqui, tinha um barulho desse antes. E eu escutava lá na sala, depois aparecia o danado. Agora está no jardim, pode ser um grilo mesmo, tomara que seja, né? horas e 17 minutos. Oeste, norte, sul. Bom dia. Bem te vi. São dois, olha. Tava aqui o filhote de Bentivy, já foi embora. Eu preciso jogar mais água nesse bicho. Olha o sol ali, ó. Tá atrás das nuvens. Oeste, norte. Dezoito e cinco, oeste, norte, sul, mais aberto, 18h46, oeste, norte, olha o sul, como está lindo, sul. Essa foto. Lindo, né? Aquele barulho.